comecei andando de bicicleta, né, aos meus 10 anos, e a gente começou a participar de vários programas aí de bicicross, via passeando aqui na cidade. E um dia eu vi um pessoal andando de motocicleta na cidade e fiquei encantado, né? Na época o pessoal estava empinando na Avenida Higienópolis e eu comecei a olhar e comecei a pegar essa paixão. Aí eu coloquei para mim que um dia, quando eu tivesse 18 anos, eu ia comprar minha moto e ia começar a praticar. Foi então que eu comecei a batalhar, nos 18 anos eu comprei minha mobilete e comecei a praticar. E aos poucos foi evoluindo, fui me aperfeiçoando, peguei minha primeira moto. Aí comecei a participar de alguns campeonatos nessa modalidade, comecei a conquistar alguns troféus. E foi passando o tempo, fui conquistando cada vez mais, fui me aperfeiçoando mais profissionalmente, mais. Hoje eu tenho a média de 250 troféus na categoria 125, conquistado primeiro, segundo e terceiro colocado. Aí depois veio a paixão de montar uma equipe. Conversando com alguns amigos, a gente montou a primeira equipe. Aí conforme o tempo foi passando, uns foi saindo, outros foi viajando e a gente ficamos desfocados. E meus filhos foi crescendo e foi pegando amor também ao meu esporte, né? Onde que eles vieram me acompanhar. Primeiro começou com 3 anos viajando com a gente, hoje ele já tem 18 anos. Aí veio o segundo, hoje ele tem 15 anos. E agora o terceiro, que hoje tem 9 anos. Então hoje trabalha eu e meus 3 filhos, um de 9, um de 15, um de 18. A gente forma uma equipe, a gente forma um grupo que sobrevive desse trabalho. Graças a Deus a gente já tem 10 anos já sobrevivendo desse trabalho. Então a gente viaja por todo o Paraná, por todo o Brasil e até fora do país. A gente foi a primeira equipe em 1999, aí no país da Argentina. Aí depois que a gente foi, abrimos espaço para as outras equipes aqui do Brasil. Então, o lado social, que muitas pessoas não sabem, que eu e minha família, a gente é uma equipe evangélica, né? Então a gente aproveita esse trabalho nosso de motocicleta e quando a gente chega no show, às vezes as pessoas olham a gente com outro olhar, pensando que a gente é marginal. E no show a gente passa uma mensagem que fala sobre droga. A gente fala para o jovem não usar droga, não usar bebida, não usar cigarro. A gente fala sempre que todo mundo tem o direito de ser radical, mas não precisa ir para o lado das drogas. Então é esse lado social que a gente passa no nosso trabalho, independente em que região que a gente está, em qual local a gente esteja, a gente sempre fala dessa mensagem que fala sobre droga. E antes de começar o show, a gente faz uma oração do Pai Nosso. A gente tem esse orgulho de ser londrinense, né? Porque eu nasci aqui, tenho muita paixão por Londrina. Londrina é uma cidade de 500 mil habitantes. E a gente tem orgulho de, apesar de não ter, patrocinadores aqui na cidade, não ter apoio dos órgãos, autoridades, mas a gente tem muito amor aqui em Londrina, a gente fala muito bem para fora aí, na cidade que a gente vem passando. A gente tem uma média aí por ano, 40 a 50 municípios visitados. E a gente tem o maior orgulho de falar que a gente mora em Londrina. E sem falar que as pessoas perguntam como é Londrina. Quando a gente chega em outra cidade mais pequena como Londrina, o pessoal pergunta como é que é lá, como é que é o viver. Nossa, lá é uma cidade bonita, que tem muito shopping, uma cidade que não para, uma cidade bem agitada. Então, para nós é uma honra e satisfação morar em Londrina. Obrigado aí ao guest aí pela filmagem nossa da equipe Asma Motociclismo, alertando os jovens aí para não sair fazendo isso aí na rua. Procure o autódromo, procure um local adequado para você não colocar nem a sua vida nem das pessoas em risco. Valeu, até a próxima aí.